O William está na linha com a gente aqui, é o presidente lá da Associação Comercial de Vaiporã, e ele é que vai trazer detalhes para a gente. E há uma expectativa, né, daqui da região, que nós vamos ter o sorteio lá dos prêmios da Associação Comercial de Vaiporã. Muita gente prestigiou, comprou, não só de Vaiporã, mas de toda a região. William, primeiramente, bom dia. Bom dia, Benibal. Bom dia, Roberto. Bom dia a todos os ouvintes da Rádio Nova Era. Uma, sem dúvida, das rádios mais ouvidas aí do nosso Vale do Ivaí. Obrigado aí pelo carinho, William. Agora, uma campanha feita aí pela Associação Comercial com muito sucesso e a expectativa agora para o sorteio, né, Will? É, a gente está no aguardo, né, bem ansioso, né, que foi o recorde de cupom já distribuído pela Associação, o Benibal. Sim. 370 mil cupons distribuídos. Então quer dizer que a pessoa que ganhar vai ser realmente sortuda mesmo, né? 370 mil cupons, a gente atingiu a marca. Tinha chegado até 300 as versões anteriores, né? Sei, sei. 62 empresas participantes. Então, nesse dia 10 de janeiro, né, o sábado, a partir das 20 horas, aqui na Praça Manuel Teodoro da Rocha, aqui em frente à Casa Pernambucanas, aqui, vai ter um show com a dupla João Pedro e Araújo, que é a nossa a dupla aqui de Vaiporã, né? Está se destacando bem no sertanejo universitário. Antes do João Pedro Araújo, vai ter o pessoal da Santíssima Mãe de Deus vai estar tocando, o pessoal da Igreja Filadélfia também vai estar tocando. Então vai ser uma noite com certeza bem agradável. Agora, William, sempre que a Associação Comercial promove um evento como esse, que é a campanha, depois do show, tudo isso é para brindar com os clientes, o sucesso aí do comércio, e a população correspondeu, né? Com certeza, né? A gente está muito contente, né? Porque só para você, todo mundo querendo cupom, vamos concorrer, né? E é muito legal, né? E para a pessoa que ganhar também, né? Começa aí o ano com o pé direito, né? Seja a moto, né? Que é uma moto partida elétrica, né? 0 quilômetro. E um Ford e um Volkswagen Up, né? Também 0 quilômetro. Né? A pessoa com certeza começa o ano com o pé direito, né, Benibal? Então o que vai ser sorteado nesse sábado, então, é a moto e o carro? A moto e o carro. São dois prêmios. E dois prêmios importantes, né? É, nossa campanha é regulamentada pela Caixa Econômica, regulamentada e auditada pela Caixa Econômica, né? Então, como diz, procura levar as coisas bem certinho, né? Dentro da lei mesmo, né? Para não ter problemas, né? E a gente, no dia 13, na terça-feira, a gente já tá querendo entregar. Segunda-feira, vamos correr atrás de documentação, deixar tudo regularizado. E na terça-feira cedo, dia 13, o sortudo já leva para casa ou o UP ou a moto. Agora, William, nós tivemos em alguns municípios aqui da região, e isso aconteceu em todo o Brasil, mas no Paraná a agricultura ficou um pouco apreensiva, porque nós tivemos seca, isso prejudicou um pouquinho o comércio, mas eu falava com um comerciante de Vaiporã na semana passada, e ele disse que não pode reclamar das vendas aí de dezembro e também nesse início de janeiro. Essa também é a tua visão, ou William? Então, nós fizemos uma pesquisa não formal, mas informal aqui com alguns comerciantes. De média, as vendas aumentaram entre 5% e 8% com relação aos números de 2014, na maioria deles. Lógico, um ou outro foge a regra, né? Sim. Mas pelo ano, assim, que não foi muita coisa, né? Copa do Mundo, eleição, um cenário, às vezes, não tão otimista, né? Meio pessimista. E a gente conseguir aí bater as vendas do ano de 2013 e aumentar um pouquinho, então acho que não foi ruim, não. E a gente faz um apelo aqui, William, porque quantas empresas existem no município de Vaiporã e a União faz a força. Então, nós temos aí mais de 60 empresas fazendo parte da Associação Comercial. Mas aquelas que ainda não fazem, venham se somar, porque a luta de vocês aí não é em prol só dessas 62 empresas, mas de todas, né? Veja bem, nós temos 270 filiados, Sei. O Benibal, mas que participam da campanha 60, né? Então, a gente queria pedir para quem não é filiado se filiar, né? E os que não participaram da campanha, que a gente possa se unir, que ano que vem a gente possa dar talvez 2 carros, né? Imagina, se acho que é inédito aqui para os municípios do Vale, dar 2 carros, né? Exceto Apucarana, que eu acho que é a cidade maior, né? Exato. Então a gente está pedindo aí para chegar e 100 empresas, e a gente, não é uma promessa, mas a gente vai tentar, para o Natal de 2015, a gente dar 2 carros, né? É uma meta que a gente tentando cumprir aí. E terminam a campanha, vocês já ficam aí também se programando para outras campanhas, e o comerciante, ou melhor dizendo, os clientes, podem ficar atentos, né? Eles pagam, a gente faz em 12 vezes, né, a campanha. Sim. Né? Então, na verdade, a pessoa que for entrar, ela já agora em janeiro, ela já entra também, no caso, já pensando no Natal do ano que vem. Então, a associação não para, né? Todo mês tem alguma coisa para a gente fazer, no caso, né? Uma promoção, já estamos pensando no Dia das Mães.
Estamos pensando no dia 27 de maio, que é a comemoração dos 45 anos da Associação Comercial, pensando em trazer palestras para qualificar mais o nosso comércio, para realmente se firmar em Vaiporã como polo regional, não só nas regionais, aí, no caso, mas também no comércio nosso, cada dia mais trazer o pessoal para Vaiporã, o Benival. E hoje a gente às vezes percebe que tem gente que, algumas pessoas reclamando, eu não consigo um emprego no comércio, procurando um emprego, mas o comerciante precisa do emprego, mas não tem mão de obra qualificada. Então é preciso, né, casar essas questões aí e adotar medidas para resolver esse problema, né? A gente vem tentando, né, sempre trazer uma palestra nova, um curso novo, né, parceria nossa com o Sebrae, temos parceria com a Secretaria da Indústria e Comércio, parceria aqui com o Sicoob, com o Sicredi, né, a gente sempre tem tentado movimentar essa parte também, Brimbó. E só uma última informação, e na imprensa é uma preocupação grande ainda hoje, William? Hoje a gente faz a consulta, né, mas ainda na imprensa ela varia na casa de 1,5% a 2% de média nos comerciantes, né, Brimbó. Então até, segundo os consultores, né, você tem que colocar esse 1,6% de média no teu custo fixo, né, porque é o normal que o pessoal não fica na inadimplente, né. Queria agradecer a sua participação aqui, mas antes de encerrar, eu quero que você repita para a gente, então, o horário do sorteio e a programação que vai acontecer aí no final de semana. Então, dia 10, sábado, né? A partir das 20 horas, aqui na Praça Central de Vaiporã, na Praça Manuel Teodoro da Rocha, vai ter a abertura com o coral da Igreja Santíssima Mãe de Deus. Depois vai ser o pessoal da Igreja Filadélfia vai tocar. Aí a gente vai fazer o sorteio e depois a show com a dupla João Pedro e Araújo. Se chover, Benimbal, como a gente tem que realizar o sorteio pela Caixa, né? Não pode adiar, aí vai se chover, vai ser na sede da CISE a partir das 20 horas também. Não vai ter os shows, mas o sorteio acontece a mesma coisa. Perfeito, então. Vou parabenizar esse trabalho importante que você está realizando aí à frente da associação, continuando aquele trabalho já que o Miguel vinha realizando. Então, parabenizar toda a diretoria da associação. E se você tiver mais alguma observação, pode ficar à vontade. Só agradecer aí a Rádio Nova Era e ao blog do Benimbal aí, que sempre que a gente pede alguma coisa, estão com as portas abertas para a Associação Comercial de Vaiporã. E a gente fica muito feliz por essa parceria, por ser parceiro de vocês, saber da idoneidade do belo trabalho que vocês também fazem. Agradecer a todos os ouvintes da Rádio Nova Era por estar junto com a gente e esse espaço que vocês abrem para a gente. Meu muito obrigado. Um feliz ano novo a todos, que Deus abençoe a todos e estamos aguardando vocês aqui no sábado. Igualmente, qualquer informação aí da Associação Comercial, você tem linha aberta com a gente aqui, tá bom? Valeu, Benimbal. Tá aí a participação ao vivo, então, do presidente da Associação Comercial lá do município de Ivaiporã.